Boas pessoal, daqui a hora que estamos aqui para mais um vídeo da Starfield. E maltinha, nós tínhamos que ir para onde? Encontro o artefacto em Piazzi 1, não era? Então, vamos até à mina abandonada em Piazzi 1. Certo? Vamos lá. E a música? Pai, eu não tenho balas para andar à porrada. Pumba, mais uma mina abandonada. Siga. Piazzi 1. Estamos no sistema de Piazzi, em que os planetas são todos Piazzi 1, 2, 3 e 4. E as luas são Piazzi 1A, Piazzi 1B, Piazzi 1C. Entendem? Pronto. É assim que eles nomeiam os sistemas. Como é que estamos aqui? Estamos com radiação solar. Olha uma nave. Mina abandonada. Caraças, aquilo ali. Deve ter gente aqui, não? Deve ter gente aqui, não? Acho que deve fazer esse barulho. Uma torreta. Deve ter gente aqui, não? Tem, olha. Então, espera aí. Vamos pegar aqui numa arma. Tenho que pegar numa fiche. Como é? Tenho que pegar aqui na Equinox. Caraças! Que arma é essa? Mano! Morto! Mano, que arma é esta? Olha, eu matei-me! O que é que eu estou a fazer? Porra, é esta? Morri. Manda vir as balas. Só tenho uma bala nisto. Mano, que arma é esta, velho? Grendel tem 13 balas, 18 na turbilhão. Vamos ter que andar assim. Pois. A cena é essa. Vamos ter que pegar uma Coachman. É aí que tem mais tiros. Vamos ter que jogar a Close Combat. Bora, tem que ser Close Combat, rei. Mano. É só uma, velho. Mas é mesmo isso, é suposto. Vamos dar a volta. Nesse otário. Pois, para que é esse otário? Tem que subir para ajudar. Oi? Pá, podes-te mexer? Ora, não se mexe, meu boneco. Pá, boneco, mexe-te. Mas está tudo limpo, não está?
Porquê que eu estou a andar tão lento? É por causa da arma, não? Como é que estamos em termos de... tiros? 111 na turbilhão, boa. Pá, eu estou com sobrecarga, não. Porquê que estás a andar assim, Zé? Nem faz sentido estar a andar assim. Era dos nossos, não, pai, não. Era um minerador. Temos que entrar onde nós? É aqui? Bem. Já agora. Vou pegar aqui nestas cenas. Onde é que eu cliquei, velho? Balas, não é? Munição e créditos. Bro, abre lá isso. Como é que se abre isto? Pá, onde é que eu cliquei para andar assim tão lento? Porra. Ou é suposto por causa da gravidade do planeta? Ah, parece, não é? Por causa dos saltos. Como é que se abre isto? Manda ver isso, mas é. Isto são balas, isto é tudo. É tudo. Aceito tudo. Pronto, tá? Pronto, agora temos que ir até ali. Ok. Como é que eu entro aqui? Tem que ser aqui nesta cena, não é? Eu não tenho uma chave. Como é que se abre isto, rei? É que eu apanhei uma chave qualquer. Como é que eu entrei? Podes-me explicar, mano? Por favor. Explica-me aí como é que eu entro. Ok. Como é que se entra agora ali? Tem que haver aqui algum. Ah, é aqui, ó. É aqui. Só tem que ser, não é? Yeah. Bora, bro. Caraca, é a gravidade disto, mano. Eu por acaso não vi a gravidade. Mas deve ser a gravidade disto. Esta arma é fixe até. Caraças. Não se vê nada. Morri. Esta arma é boa. E estou a apanhar balas dela. Top.
Deve ser aqui para baixo, não? Calma. Vamos devagar para recuperar um bocado o oxigênio. Estás aí? Acho que estou a andar mesmo devagar, fogo. E agora para onde, bros? É para aqui. Mortos. É que nem... Caraças! Tá. Morre aí. Sabre naval. Deve ser por aqui, não? Ah, não é. Esquece. Deve ser para baixo. Vamos supor, não é? Eu não queria correr, mas isto é muito devagar, né? Xenopupa. Tá, ela onde é que eu tô, mano? Pai, isto não vai ter ali nenhum lado, rei. Sem manda. Esta música está a meter um bocado de medo. Essa deve ser por aqui. Toma na tola. Não morra, Sam. É isso, maluco. Deixa-me chegar até aqui. Ai. É? Ah, uma bandida. Caraças. Mata, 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 mata. Porra. Não tá fácil. Fiz-me aproximar. Calma. Caraca, velho. Tens de matar um de cada vez. Este já foi. E mataram um de cada vez. Dá-lhe, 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 dá-lhe. Mata a Sora. Anda. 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 Ajuda-me. Pega nesta, deve ser diferente esta arma, não é? Vê se eu não estou com isso. Não, 125, mas tem que ter cuidado.
Matei-me. Ui, tinha ali gente. Mano, aí, aí é bem. Peraí que vou morrer, velho. Calma. Deixa-me por aí. Com a vida. Pá, não consigo andar, velho. Bem. Perfeito. Bem, Sam. Assim dá gosto. Caraca, que porradão, velho. Como é que se deixa aqui, Sam? Sabes? É ali, é ali. Recarreguei. Deve ser por aqui, não é? Onde é que eu estou a ir? Eu não sentou. Como é que se vai para ali? What? We're going across the bridge? Of course we are. It's begging us to. Qual ponto é que estás a ver aí? So how much of a thrill has it been traveling with the one and only last descendant of the great Solomon Cole? Is it everything you imagined? Claro. Deixa deixar a tua família. Well, that's a first. Bora. I gotta say, it's a relief being with you. So many people hear Cole and they expect me to pull some miracle out of a hat. Pois eu sei, imagina. His way of just building on itself. Solomon was a good man. Great one even. But if he ever heard all the bullshit being talked about him these days, he'd flat out deck him. Parece que não és muito feliz por ser parente do Solomon. And I'm not. Yeah, there was a time, well before Korra, where it really weighed on me. Okay. Felt like every little thing I did or didn't do was a reflection on our great legacy. It's enough to drive you crazy. No. I just hope I can help Korra to... I don't know. Estás a mandar bem. Eu só não sei bem. Let's see if you can do better with her. Some days I think she's half feral. Mano. My father, Korra, and me, everything starts and ends with Solomon Cole. Okay. He looked out at the stars and he dreamed a way to get there. Imagine being the first person to jump into a new system, set foot on a new world. Well, I get it. That's powerful stuff. And now, I'm just getting sappy. You're a bad influence, you know that? Ah, desculpa. Sou mesmo. That's what I like about you. Well, bora. The comic book they make about our adventures is better than that rag on Solomon. The stuff they publish is just downright embarrassing. Bora. Vamos lá continuar. Bem, fica a 30 daqui. Deve ser aqui para baixo, não?
Não é. Não é pra aqui. Mano, como é que se vai pra ali? Isto é bem confuso. Bem. Eu não sei porque que estou a andar tão devagar, mas ele também está. Então é porque não, é suposto ser assim. Porque acho que é a gravidade que está a puxar pesado. Yeah, eu já estive aqui. Acho que é a gravidade que puxa pesadão. Eu por acaso não vi. O que é isto? Como é que se vai para ali? Você tem alguma ideia? De como é que se vai para ali? É que eu já estive aqui. Você não é aqui para baixo? Ele falou em atravessar uma ponte. Porra. Fica para lá. Salta. Ah, ele tem a mochila jetpack. Ih, que barulho é este? Sobrecarga ainda não, pai não? Não. Ok. Ih, que barulhinho. Pai, eu nem sei como é que se vai para ali. Vamos supor que eu sei. Para ali, mano. É que não dá para ver um mapa desta zona, pai, não? É que eu estou mesmo à toa, esqueçam. Eu estou muito à toa. Se souber o caminho, independentemente de qual seja, eu agradeço. É que eu não sei. Mas tem que ser para cá, não é? Porque eu não estou a ver. Não é? Porque nós estivemos aqui a lutar contra os gajos. Eu suponho que há de ser por aqui. O que indicaria que seria por aqui. Só que aqui não há caminho. É esquisito, não é? Tem que ter cuidado com a massa, ok. Bem, eu acho que ainda não estive aqui. Ou estaria enganado? Não, porque eu ainda estou a apanhar itens aqui. E aí eu claramente não estive aqui. Calma. E agora? É que fica para lá, mano. Ok, estou no sítio certo.
Isto não há dúvida. Acho que já não há dúvida que estou no sítio certo. Eu não me estou a afastar. Porra. Parece-me que estou a afastar. Eu. Mano, o que é que se está a passar aqui? São mortos, velho? Isso, ok, 131 ainda. Porra, é essa? Bora. Vai, deve ser por aqui. Acho que definitivamente nunca estive aqui. Mina abandonada. What the fuck? Voltei ao início. Ah, pera, nós começamos aqui, não foi? E aí eu desci aqui. Oh, eu estou no início. E eu desci, se calhar não era para descer. Não, é para descer, sim senhora. Tem que ser a descer. Tenho que descobrir o caminho agora. Porra. Bem, já não vai dar tempo para mais. Vamos ficar por aqui, malta. Ao menos limpamos a mina toda. Vai ser muito mais fácil para nós no próximo episódio de explorar esta porcaria, que eu não faço ideia por onde é que eu tenho que ir. Não faço a mínima ideia mesmo. Estou tão perto, mas ao mesmo tempo tão longe. Vá, fiquem bem, malta. Espero que tenham gostado. E é isso. Próximo episódio. Vamos dar cabo deles aqui na mina abandonada. Cabo deles já dei, mas vamos encontrar o artefacto. Fiquem bem, até à próxima. Fui.